Not these times. Fala galera, estamos aqui para mais um vídeo de montar Lego. Vamos começar pelo número 1. Para o último. O nome deste, deixa já o like, sim? Mas para o próximo. Número 2. Yeah. Sim. Quem saber o nome desta, deixei o like. Vamos para o próximo. Vou pôr uma por cima. Deixa eu ver o nome desse. Deixa o like. Próximo. Esse é aquele que eu gosto muito. Quer saber o nome desta? Deixa o like. Então, próximo. Tu podes pintar isto?
que é que eles têm que fazer? São mais. E qual é essa a colação dos Legos? Lego Ninja. Este aqui. Quer saber o nome? Deixa o like. Também o próximo. É? Quer saber o nome deste? Deixa o like. Like e subscrever no canal, não é? Se inscrever no canal. Quer saber o nome deste? Deixa o like e se inscrever no canal. Próximo. O que é que será? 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 Quer saber o nome deste? Deixa o like e subscrever. Próximo. O que será? O que será agora? Que medo! Que medo deste aqui, que medinho. Que medo deste.
saber o nome deste, deixa o like e subscrever no canal. Só faltam mais 3. O que é que será agora? Estou cheia de medo. Quer saber o nome desse? Deixa o like e subscrever no canal. Este é um do youtuber. O que é que será? Hã? Quem é que será este meu amiguinho? O que é que será? Não sei. Deixa o like e subscrever no canal. Só falta mais uns. Quem é que será este? É um cantor. Quem é que será? Quem é que será? Não sei quem é este. Mas vocês vão deixar um like. Ele é um dos cantores mais melhores de todos. Quer saber o nome dele? Deixa o like e subscrever no canal. E agora vamos para o último. Qual é que será o outro? Hã? Estou muito ansioso, mas que não sei da escolha. Eu não me assumo de opção. Estou com o preconceito. Saber o nome dele, deixa o like e subscrever no canal. Então este é o do Lego Ninja. Mas, por exemplo, o vídeo ele vai ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Eu tenho de ir.